do seu Manuel, da Heloísa, desde 1990. Nós já passamos por vários governos e nós já passamos por várias situações complicadas. Mas essa que a gente está vivendo agora, da fundação, é a mais complicada. Nós só vamos impedir que essa fundação entre no nosso trabalho e nos deixe numa classe em extinção se a gente fizer alguma coisa. E essa coisa também tem que ser junto com a população. É você entregar teu panfleto para o teu colega e entregar o panfleto para a população e dizer: eu vou entrar em greve por tua causa. Porque se entrar essa fundação, a fila do SUS para você vai aumentar. O projeto, acho que a maioria leu, está bem claro ali. Passa todos os bens móveis e imóveis para essa fundação. Passa, vai contratar por concurso e regime CLT. Será que não está na hora da gente ir para a greve? Porque a gente negociou 3 anos. Não foram 3 dias. Não foram 3 meses nem 3 horas. 3 anos. Nós levantamos propostas. Nós levantamos, estudamos juridicamente uma série de coisas. A gente apontou caminhos para a solução. A categoria gritou, berrou, botou jaleco, botou camiseta de luta, botou adesivo, carregou faixa, bateu na porta do governo, tomou chuva, tomou sol, está passando calor agora para construir a luta. Quem está de acordo? E nós vamos iniciar a nossa greve no dia 18 de março, levando seus cachaças. Olhem minha rosa de luta se erguendo pra você ver. Já não podemos calar. Chega o tempo de vencer. Chega o dia de lutar sem morrer. A única forma de vencer a morte é enfrentá-la. O único jeito de vencer é lutar. O único modo de fazer justiça é continuar lutando. Assim viveremos eternamente. O poema é do Ademar Bobo. Ordenei os trabalhos de saúde no último período. E agora tenho a alegria de dar posse aos novos diretores e diretoras que, junto comigo, os ainda permaneço na direção, continuarão a fazer valer a nossa luta. Permaneço, pois sei que o compromisso que o Sim de Saúde tem, que todos nós temos, de lutar contra as injustiças, contra os desmandos, deve continuar. Deve ser cada vez mais exemplo para essa sociedade em que só o lucro interessa. Estamos passando por um momento muito difícil, não sei se talvez o mais difícil de toda essa história dos 25 anos de saúde, mas juntos nós vamos para o enfrentamento, com força, com coragem, lutando sempre, que a brava gente da saúde é de força, é de coragem. O medo de fazer uma coisa errada é natural. O que não é natural, gente, é deixar de fazê-la por medo.